Felipe do canal Os Mistérios de Luiz Felipe. E hoje a gente tá aqui com mais um vídeo de Battlefield 1. Eu esqueci de avisar que eu comprei essa roupa nova aqui, que é essa que ele tá usando. E eu não pus nele, nem nela. Eu acho que eu pus em todos esses. Pra baixo, menos o... E esse aqui também. E esse... Com ele. Tô só esperando carregar. Ai. Sou muito desastrado. Meu Deus. A fogueira. E cai no espinho. Pula a fogueira. Cai no espinho. Ah não, meu Deus, T-Rex de novo. Assim o vídeo que eu fiz com a Ana Lu, com as aventuras de Ana Lu, que é o Battlefield hashtag 4, vai ficar o mesmo título. Meu Deus, eu vou chegar em terceiro, mano. Ih! Aí o cara vem me jogar uma foguetada dessa. Não, sou discretado. Meu Deus, eu não cheguei em último. Ah, vou roubar. Não dá pra ganhar todas, né, pessoal? Então, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, que ajuda muito. Um abraço e fui!